num dia de semana, em vez de vocês estarem trabalhando, vocês vêm aqui defender um movimento terrorista, um movimento que invade a propriedade privada, que destrói plantações. As vaias de vocês, pra mim, é elogio. Pode vaiar. O vagabundo, pra mim, é assim. Vocês terem a coragem de defender um movimento terrorista. Vaia, vaia, vaia que eu gosto. Vaia, vaia. Alguém tem que vir aqui e ter coragem de falar isso aqui na cara de vocês. Numa cidade como Londrina, vocês virem aqui defender um movimento terrorista, movimento que acaba com a plantação. Não é a nome, não. Vocês vieram se manifestar e eu também manifestando de volta. Eu tenho o direito de me manifestar contrariamente a vocês. Sem levar a mão em mim. Vaia, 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 vaia. Tem que vaiar mesmo. As vaias de vocês, pra mim, é elogio. Vai do L, né? As queimadas do Pantanal só subindo, só subindo. Você não vale a bosta, vocês cagam. Vocês atrasam o desenvolvimento do nosso país. Eu cresci na roça e eu sei bem como o pessoal do MST age. Se você quer me ajudar a combater a esquerda em Londrina e no Brasil, eu peço para você compartilhar esse vídeo e seguir o meu perfil. O meu nome é Gabriel Bertolucci.